Oh, I just wanna take you anywhere that you like. We could go out any day, any night. Baby, I'll take you there, take you there. Baby, I'll take you there, yeah. Oh, tell me, tell me, tell me how to turn your love on. You can get anything that you want. Baby, just shout it out, baby, just shout it out, yeah. And if you want me to, let's make a move, yeah. So tell me, girl, if every time we touch, you get this kind of passado, me falou, né, que se eu fizesse mais uma assistência, eu entreguei pra 20 gols, 20 assistências, e fico feliz de estar chegando nessa marca. Não é fácil, ainda mais num país que não é o meu, outro país está vivendo esse sonho aqui, fico feliz, é uma marca muito grande, e quero agora chegar ao 30-30, e isso aí vai me motivando ainda mais.